Boa tarde, noite, pessoal. Eu aqui de novo pra gravar pra vocês aí de casa mais um vídeo. Sejam todos bem-vindos nesse dia que a gente começa hoje com esses bebezinhos fofinhos. Oi! Pera aí, gente. Oi, pera aí. Calma, calma, galera. Calma. Vamos descer, vem. Vou mostrar vocês pro pessoal. O pessoal vê vocês. Vocês são muito lindos demais, gente. Meu Deus. Olha que lindos que eles são, gente. Ó, esses aqui são os gancinhos marrequinhos que nasceram. Tem um que tá muito fugitivo que nasceu primeiro. Seu danadinho, doidinho. Olha só que belezinhos que eles são, gente. Então, ó. Esse marrequinho aqui vocês já conhecem, né? Vocês viram ele nascendo, né? Olha que lindo. Ele é filho da Murilinha. Eu achei que fosse com o Christian, mas tá diferente pra ser com o Christian, né? Sei lá. Deve ter puxado alguma outra genética. Tá muito escuro demais, né? Tem coleira? Tem coleira. Não sei. E saiu grande, gente. Um baita. Enfim. Aí temos aqui filhote da... Oi, primeiro da temporada, no caso, né? Da Xaverzinha com o Jadizinho, tá bom? Parece que não tem manchinha branca não, viu? Esse aqui, gente, de pompom, ele é filhote daquela marrequinha branca de pompom. Só que ele vai ser pintado, entendeu? É pintado em que sentido? Tipo um arlequim, entendeu? E ele saiu de pompom, igual a mãe. Tem as manchas brancas que a mãe tem. Só que ele tem uma cor meio mosaico, igual os marrecos tá saindo agora. Mas ela tava casalando com o que veio do Lucas, o Campbell. Não era pra sair dessa cor, ué? Será que ela casalou com outro marreco, então? Porque essa cor aqui tá igual aos outros marrecos que tá nascendo, né? Do Christian, filhote do Christian. O Christian não ia casar lá com ela. Senão era pra nascer cinza, né? Oi, meu amor, tudo bom? Gente, eles são muito fofos demais. Olha aqui. Ai, eu tô apaixonado. E esse gancinho da Xaverzinha é muito grande, gente. Ele não tem nenhuma manchinha, pessoal. Ah, vai ter manchinha branca no peito, gente. Mas não tem problema não, né, meu amor? Gente, ai, eu amo ver nascer aquático. Quer dizer, hoje a gente tem um monte de nascimento, viu, gente? Pra mostrar pra hoje. Tem pintinho... Tem, me chama, mudanças que eu fiz de pintinho numa galinha primavera, porque esse gancinho aqui, gente, ele tava na primavera, né? O ovo tava chocando na primavera. Aí o que acontece? Eu não queria deixar a primavera criar ele. Por quê? Primeiro que era só um e outro que é aquático, né? Depois eu explico pra vocês direito, tá bom? E aí pra fazer companhia pra esses marrequinhos aqui, que tava nascendo na chocadeira, né? Que eu resolvi passar realmente eles pra criadeira. Gente, esses dois marrequinhos que nasceram aqui e esse gancinho também, pra quem não se recorda, é daquela remessa que as emus quebrou, entendeu? Que elas derrubaram, né? Que é Jurássica derrubou, na verdade, né? Se a gente não tivesse consertado, não tivesse colocado pra chocar, não teria nascido esses três, tá vendo? Inclusive um gancinho, tá vendo que belezinha? Tem mais ovo lá chocando, gente, só que de ganso, só que vai continuar a incubação. Oi, Moana, tudo bem, Joana? Vamos voltar vocês lá pra dentro? Vamos? O pessoal já viu vocês, vocês são muito fofos, viu? Muito lindinho demais. Vamos pra dentro? Eles estão ficando na criadeira, vou mostrar pra vocês lá, tá bom, pessoal? Vamos embora. Olha só, como vocês estão vendo aqui, ó, tá faltando um monte de pintinho, né? Eu tirei os pintinhos daqui e passei eles lá pra primavera, passei ontem à noite. Aí ficou aqui codornas, né? Chinesa gigante. Ficou alguns sedozinhos do Japão também, que eu não mostrei pra vocês, né? Acho que vou aproveitar agora pra mostrar eles. Olha só, gente. Esse daqui é um sedozinho do Japão, lá dos que vieram do Coração Campeiro, tá? Esse aqui é dos pintinhos da galinha lá de baixo. Esse daqui é lá da de baixo também. Codorninha chinesa. Aqui, ó. Tem mais celozinho do Japão de pescoço pelado. Só que esse saiu claro, tá vendo? Ali de trás. Ai, tá tudo bagunçado. Ah, isso aqui saiu escuro, gente. Saiu um pescoço pelado bem escuro. Saiu um prata lá atrás, tá vendo? É um sedoso do Japão também, aquele pratinha. São quatro no total. Então eu mostrei todos, né? Esse branco, filhote da branquinha. Esse do polaquinho. E o douradinho, o pratinho. É isso mesmo, tá? E aí ficou aqui as codornas chinesas. Ficou também esse... Garnizazinho que veio do Chico lá, do Belgian, pessoal. Porque não tá muito legal não, viu, gente? O Sebrightzinho morreu, aí eu resolvi manter aqui. Eu não quis passar pra galinha lá não, tá bom? Fiquei com medo também de estranhar, porque tá com um tamanho diferente dos outros. Então aqui acabou ficando menos filhote. Acabei levando lá pra primavera pra ela criar pra gente. Eu não levei esses pequenininhos aqui, sedozinho do Japão e o Belgian, porque eles são muito pequenininhos demais, pessoal. E ela já tá com uma renca muito grande lá. Meu Deus do céu, depois eu mostro pra vocês. Essas codornas aqui eu já posso aclimatizar pra tirar daqui, pra poder soltar em outro lugar. Essas daqui que eu tenho intenção de soltar no viveiro dos mandarim, pessoal, pra ver se dá certo. Aí eu fiquei pensando, e se eles caírem dentro do laguinho? Meu Deus, enfim, tem que pensar em outro lugar pra eles então, tá? Beber água? Beber água então. Ó, oh, coisa linda! Tá tudo aqui, ó, tem mais espaço agora pra eles. O gancinho, gente, ele só fica aqui, ó. Quando eu tô falando, ele vem aqui em volta de mim. Oi, meu amor, você vai ter uma manchinha branca mesmo no pescoço, deixa eu ver. Mas ele vai ser pardinho mesmo, tá, pessoal? Isso vai ser aquele pardo, igual a gente tinha os maranduba que nasceu aqui, entendeu? Com a manchinha branca no pescoço e no peito, tá? Ele é muito grande, gente. Ei, meu Deus, é o primeiro da Xaverzinha da temporada, gente. Ele é muito fofo. Enquanto esses outros tá aqui. Oi, meus amores. Já levo vocês, tá bom? Olha que lindo, gente. Muito fofinho demais, né? Olha o popomzinho.
Tô muito curioso pra ver que coisa vai ficar esse daqui, pessoal. Aliás, todos esses que estão saindo a cor meio mosaico diferente da murilinha, tô curioso pra ver. Só que eu tô curioso por que que nasceu essa cor, gente. Porque não era pra nascer essa cor, eu acho, né? Porque essas cores quem tava soltando era a murilinha. E esse ovo não é da murilinha. Então eu tô confundindo alguma coisa aí, viu, pessoal? Desse marrequinho aqui. Tá parecendo filhote da jardineira, não parece não? Não, mas não é, gente. É filhote da branquinha. Eu marquei, da branquinha, que era pra ser com aquele... com aquele Campbell que veio do Lucas. Mas ele tá muito diferente. Bom, só crescendo pra descobrir, né, meu amor? Vai lá com seus irmãos marrecos e codorna. Você não pode ficar junto comigo, não, tá doido? Agora, por enquanto, não, tá? Tem mais gancinhos pra nascer, né? A gente tem que fazer a ovoscopia. Ó, vamos lá primeiro pra gente ver a primavera, gente, com os bebezinhos dela. Vou trazer couve pra vocês. Pra ver como é que tá a renca que ela tá lá, gente. Tá até fofinho de ver. E ela aceitou todos, gente. Ó, bebendo água. Esse aqui é o mais pertinho, pessoal. Nasceu primeiro, ele já tá bebendo água sozinho. É bom que ele mostrou pros outros já onde que bebe. Não é não, rapaz. Você não mostrou pra gente que bebe? Agora o gancinho não. O gancinho coloquei ontem, mas ele tá meio... Agora que tá começando, ó, tá vendo, ó? Brucando comida, água... Vou colocar uma covinha pra você, hein? Olha a renca de codorna. Bom, vamos lá ver a primavera, senão enrola aqui com vocês e não sai daqui, que eu acho muito fofinho demais, eu não quero sair daqui, né? Bom, gente, a primavera, né, ganhou uma renca de pintinho já quase criado já. Ela aceitou. Eu usei aquele truque que vocês sempre falam pra mim, né? Quando for fazer mudança de pintinho em outra galinha, faz à noite, Guto. Então, ontem à noite já fiz a troca, né? Peguei o gancinho, passei pra criadeira. E aí peguei os pintinhos que estavam lá na criadeira e passei pra ela aqui, né? Passei lá no ninho, na verdade, né? Deixei no ninho, aí dormiram debaixo dela, aí já tá tudo aqui já, tá? Esses pintinhos aqui, gente, são todos misturados, tá? Tem tanto pintinho da genética nossa, quanto também que não é nossa, né? Do que veio lá do Maico que ele mandou pra gente. Então os bramas que tiverem aqui, são todos que vieram do Maico. Não, tem dois nossos aqui também. Tem dois nossos que nasceu por último, parece. E aí tem os caipiras também, né? Que nasceu debaixo do porão, ou que era ovo que tava... meio que já incubação em alguns ninhos espalhados pelo galinheiro que eu coloquei aqui. Ela tá com uma renca, eu não cheguei a contar quantos são, viu, pessoal? E é engraçado que, do jeito que tá aqui, eu consigo identificar aqueles que são nossos, que não são nossos. Eu faço assim, não porque eu vi nascer, né? Por exemplo, esse daqui, gente, é filhote de um ovo azul. Eu achei debaixo do porão, não sei de quem que é. Provavelmente deve ser da genética de galinha de aniversário. Aí a gente tem aqui também os que vieram do meu avô, que é aqueles amarelinhos meio cinza. Cadê ele? Aqui, ó. Aqui, ó. Não, esse daqui, isso. Não, tem outro também. Ó, esse daqui é um Brahma, tá? Que veio do Maico. Brahma que veio do Maico. Brahma que veio do Maico aqui também. Ali também. Esse da cabecinha amarela, em geral, quase todos são, tá? E ó, ela tá muito cuidadosa com eles, tá cuidando muito bem. E assim, que nem eu falei pra ela, entendeu? Já tá bem adiantado já a criação aqui. Então, pra ela vai ser mais fácil, né? Porque logo ela já vai ter os pintinhos franguinhos já. Ó, tá vendo que tem uns menorzinhos pro meio? Tá vendo? Mas não tá dando diferença, não. Esse aqui, inclusive, nasceu ontem, pessoal. Eu deixei nascer nela, nasceu nela. Ela cuidou muito bem, inclusive. Aí, nesse viveiro que ela tá aqui, gente, era onde que tava a tubarãozinha com a floxerencinha. Eu passei ela junto com os idosos do Japão por enquanto, que são frangos também, né? Pra deixar junto, porque tava sem espaço, sem viveiro, né? E aí o gancinho tá lá na criadeira. Eu optei em não deixar ela criar o gancinho, porque, tipo, era só um gancinho, gente. Eu ia descer ela com um gancinho só, e aí eu não tinha onde deixar ela lá pra frente, eu tinha que deixar aqui. E aí a constelação provavelmente iria ouvir, né? O barulho do gancinho, e a gente perdeu a reprodução da constelação, apesar de eu achar que a gente já perdeu, mesmo que ela não vai fazer postura. Já tá quase chegando outubro, gente, pelo amor de Deus, ela não botou nada, já era pra ter botado já. Mas enfim, vamos segurar mais um pouco ainda, então resolvi passar o gancinho pra lá, beleza? E por isso que ele tá lá junto com os marrequinhos então, inclusive os marrequinhos muito fofinhos por sinal. Olha a renca, gente, tudo quanto é tipo de cor, gente, que tem aqui. Ai, meu Deus do céu, só não tem filhote dela aqui legítimo, tá, gente? Não saiu nenhum, tá? Muito fofinho demais, gente. Alinhado aqui, ó. Aqui acho que deve ter debaixo dela também. Deve ter mais debaixo dela. Não é certeza que tem, né? Ó, como é que ela é carinhosa. E assim, ela tá aqui ensinando alguns comer, né? Que tem dois ou um que nasceu. Um nasceu hoje e um nasceu ontem, né? Então, aquele ali, gente, inclusive, eu peguei lá na Baía das Brahmas, tá? Ela estava chocando lá, tava uma bagunça, resolvi tirar os ovos, coloquei tudo na chocadeira, gente. Aí lá tinha um pintinho daquele lá. Enfim, gente, ela vai criando aqui a renca dela, tá muito bonitinho demais, não tá? Eu achei uma coisa mais linda. E pra ela é mais fácil também, gente, porque galinha cria aquático, coitada, dá um pouco de dó. Porque os aquáticos, eles são independentes rapidinho, né? Com duas semanas ele só liga pra água. E faz uma lamaçal, coitada da galinha, né? É aqui pintinho não, é mais sequinho, dá mais certo pra ela criar. Então tá bom, parabéns, tá, pelos bebezinhos, obrigado pelo gancinho também. E aí, no caso, eu tava chocando mais três ovos de gança, né? Dois que eu não sei de quem que é, não, dois que eu não sei de quem que é e uma da Sebastopol.
Aí uma outra galinha já entrou no ninho lá, gente. Tava esperando, aguardando já ela sair para poder voltar pro ninho, que eles vão demorar um pouquinho mais para nascer. Eu tenho que refazer a ovoscopia deles, inclusive, pessoal, para ver se tá tudo certo, se vai continuar a incubação, se não vai, entendeu? Porque às vezes a gente deixa a galinha lá dentro lá e por fim não nasce nada depois, né? Tá, vamos falar fazer essa ovoscopia agora, gente, pra gente poder ver o que vai acontecer. Parabéns, viu, meu amor? Parabéns mesmo, muito fofinho seus bebezinhos, tá bom? Olha só, gente, um que nasceu ontem, esse pretinho aqui, ó. Na verdade, esses dois, tá vendo? Esse aqui nasceu ontem, tá? É das galinhas lá de baixo, eu acho, mas tem pena no pé. O pé tá muito curtinho. Não sei, viu, gente, de onde que é esse pintinho, não. Acho que é dos ovos lá de baixo. É das galinhas lá de baixo, eu acho que é daquela barbuda cinza, pelo jeito. Não tem barba, mas tô achando que é dela. Olha que carinha manchadinha, gente. Ele, na verdade, nem sei se ele é preto ou cinza, gente. Eu acho que ele é preto, né? Vamos ver quando ele crescer. Se bem que o outro pintinho, o irmão dela, que é um galo que canta lá pra baixo, nasceu cinza e depois ficou preto, né? Mas então essa daqui é aninhadinha, tá? Agora sim, vamos lá pegar os ovos para fazer a ovoscopia, para ver se a gente deixa na chocadeira, ou se deixa na galinha, ou se descarta, né? Porque às vezes morreu também, né? É bom ir acompanhando. O de Sebastopol, esses dias eu refiz a ovoscopia, não tava muito legal, não. Vamos lá pra gente ver. Tá, vamos lá ver os ovos de ganso, então. Esse aqui acho que deve ser da chaveirinha, pessoal. Ai, tô achando que morreu, pessoal. Tá muito escuro demais. Ou tá próximo de nascer, né? Deixa eu ver se mexe. Oi, bebezinho. Ele quer vir junto comigo. Não tá dando pra ver. Vamos pegar um outro de comparativo também. Ah, esse aqui já tá adiantado já, ó. Ele já tá quase rompendo a membrana. Tá vendo? Esse vultinho aqui pra fora tá mexendo. Então esse aqui volta pra incubação. Poderia até deixar na chocadeira esse daqui, viu, gente? Vamos ver o da Sebastopol. Ai, por favor, meu Deus. Tá escuro também. Muito escuro, quero dizer. Ai, falta ver assim, gente. Bom, não dá pra ver direito ainda. Vou voltar ele pra incubação, tá? Na galinha. Não tá dando pra ver. Ah, mexeu. Tá vivo sim, pessoal. Tá bem escuro. Então, Sebastopol tá indo. Esse daqui eu acho que é da Cheverzinha também, viu, pessoal? Esses ovos aqui, tá? Os dois da Cheverzinha e um da Sebastopol. Vamos voltar lá pra galinha então, pessoal. Uma barbuda vai substituir agora. Que rolo que eu faço, hein? Que rolo, hein? Ó, mostrar pra vocês. Essa galinha aqui, gente, é substituta da primavera, tá bom? Aí ficou três ovos ali, né? A gente fez a ovoscopia, viu que tá indo bem. Então, coloquei ele aqui agora, só pra mostrar pra vocês. Aí aqui do lado, tem ovo pra recolher. Mas tem essa nanicona aqui que tá chocando ovo de marreco. Esses ovos de marreco vai nascer junto com os ovos que vieram lá do Jonathan, né? E aí, eu preciso refazer a ovoscopia aqui, ver como é que tá, pessoal. Ver se vai sair algum ovo, se vai continuar esse daqui. Porque os meus, a ovoscopia não tava muito boa, não. Do Jonathan tava excelente, né? E não demora muito pra nascer, não, viu, gente? Deixa eu refazer aqui a ovoscopia. Deixa eu ver. Ah, a gente tá indo bem agora, graças a Deus. Vai manter esses ovos aqui então. Acho que nem vou fazer nos outros, pessoal. Vou deixar eles ali mesmo, tá? Só pra ver como é que tava. Falei que nem ia ver, pessoal. Vou ver assim, vai. Também tá. E também tá. Tá, tá indo bem, tá? Apesar de não ter ido muito bem no começo nas ovoscopias iniciais. Ah, esse aqui é o óleo já de Sebastopol. A gente já dá pra ver, hein? Que a gente colocou por último pra chocar. Olha, gente, eu ia fazer aqui, mas eu olhei no celular e não dá pra ver ainda não, tá bom? Eu olhei no calendário do celular, tá cedo ainda, beleza? Você vai tirar marrequinho em breves, hein, coisinha fofa, marrequinhos muito coloridos. E, gente, eu tava conversando com o Jonathan, ele falou pra mim, Guto, existe uma possibilidade aí de nascer um filhotinho chocolate. Eba, gente, a gente não tem marreco chocolate, e pode ser que nasça, que ele tenha lá marreco chocolate. Então, torcer, gente, energias positivas que vai nascer um chocolatinho pra gente aqui, hein? Enfim. Nascendo a genética dele, já tô feliz, entendeu? Mas se nascer um chocolate, oba-oba, né? Ó, gente, colocando aqui uma couvinha pros piruzinhos. Na verdade, não é couve, né? Essa aqui é a tábua de brócolis que eu tô colocando pra eles aqui. E eu percebo que eles não gostam muito. É a mesma coisa, gente. Pelo amor de Deus, só muda a cor que é um pouco mais escuro só. Olha as peninhas que tá crescendo rápido, gente. Tudo branquinha por enquanto mesmo. Nada de peninha marronzinha. Mas vai mudar depois, pessoal. Eu vi nos comentários aí vocês falando que realmente sai bem branquinha, meio amareladinha. Depois muda de cor. Acordou pra vida, filhote? Tava dormindo, hein? Oi, Tupã, vem cá, Tupã. Vou levar um pouquinho desse estalo de brócolis ali pros coisinhas do lado também, pros braminhas da Hernandinha. E a gente tem que levar lá pros gansos do Egito também, tá? Ó, eles estão aprendendo a comer, gente, porque eles não gostavam de comer, não. A Hernandinha que tá ensinando eles a comer. Tem uns que são mais apavoradinhos pra comer, uns que nem liga, pessoal, nem fica preocupado em comer. Olha a quantidade de pena no pé tá saindo, gente. E as cores? Muito bonitinho demais, né? Tô curioso pra ver se frisado vai sair depois, mas já era pra ter virado as peninhas pra cima já. Eu acho que não vai ter frisado não, né, Nerandinha? Acho que nenhum.
Olha só, já era pra ter feito a atualização pra vocês faz tempo dessa turminha aqui, mas eu, né, esqueço de fazer pra vocês. Filhotes da Hernandinha com o Valério, né? Os barbudinhos. Projeto dos barbudos. Deu certo, Guto? Tá saindo barba nele, gente. Vocês acreditam? Vocês falaram pra mim que ia sair barba depois, né? Só tô achando que a pena no pé tá muito fraca pra alguns, né? Pode ser que nasça depois que nem a barba, né? Mas, por exemplo, olha essa franga preta. Que linda que ela tá, gente. Acho que não vai, vai sair só o macho, pelo que eu tava olhando. Acho que é só o macho amarelo. Acabou morrendo um desses turminhos, o amarelinho, né? Que tinha cor repetida. Olha essa franga. Tá muito estranha, mas tá crescendo a barba, entendeu? Eu acho que vai ter uma barbinha boa. Aí. Essa daqui tá. A destacada tá preta, gente. Essa aqui tá bonitinha também, mas não tá tão legal assim, não. Aí tem. Não, é tudo franga, gente. Acho que morreu era o machinho. É, ficou só as frangas. Vai sair tudo franga barbuda. Bonita, viu? Essa daqui, ó. Tem uma cor muito bonita. Parece muito com uma franguinha que tem lá no galinheiro, pessoal. Que a perua criou, né? Muito bonita. Ô, oh, que legalinho. Olha a marrequinha suja, branca, pessoal. É o marrequinho que nasceu filhote dos dois. Quer dizer, eu acho que é dos dois, né? Eu tô achando que é dela com algum outro marreco agora, né? Enfim, então as frangas barbudas estão bonitas, né? Estão desenvolvendo. Essa daqui tá sendo muito lindo. Vai ter aquele pescoção bem gordo que eu acho bonito, tá? Essa preta. E aí as outras também estão indo bonito por enquanto, mas comparada a ela, não tá tão assim não, tá bom? Ó, a samantinha, pessoal. Aqui é uma samantinha. Fica lá na frente, trouxe pra cá. Na verdade, tá cheio de samantinha aqui agora, né? Ó, a Morgana lá, pessoal. Lindona. Ó, os caras são campeiros cantando. Eu tava falando pra vocês, né? Eu desocupei lá o, né? Onde que a primavera tá. E aí tá aqui junto. Esse galinho aqui, pessoal, esse doce de Japão tá cobrindo, você acredita? Eu vi ele cobrindo a fêmeazinha essa aqui, ó. E ela deu gala pra ele. No casalar, com uma latinha que vai botar o ovo já. E achei que esse frango fosse novo, gente. E por fim já tá cobrindo já. Só não tá cantando. Esse branquinho até hoje eu não descobri se é macho ou fêmea, gente. Sei lá, tá com cara de ser fêmea. Não sei. E aí junto comigo aqui, essa coisa fofa que não desgruda. Vem, ela sobe na minha mão, pessoal. Aqui, vem. Vem. Olha que linda que ela tá, pessoal, essa franguinha aqui. Torcer pra ela, pra aquele que tá lá que veio do Chico, ser um macho, né, gente? Se não for, a gente compra um machinho do Chico, tá? É, ela tá muito bonita, a cor dela é maravilhosa e ela tá com uma pena no pé gigantesca. Acho que nem paulistano tinha uma pena no pé desse jeito, gente. Tá muito linda demais a tubarãozinha, né? E tem cor de tubarão ainda por cima. Enfim, ela se deu bem aqui com os outros, então ela tá ficando aqui junto com eles, beleza? Por enquanto. Coração campeiro. Olha só, gente, os filhos da Nonovo quase todos aqui juntos, olha. Que lindo que eles estão, gente. Lembra que eu falei pra vocês que achava que ia sair mais fêmea, mais macho do que fêmea? Na verdade saiu bem dividido, tá vendo? Cadê? Ó, não dá não pra ver a filhote da nossa Campine. Ó, um dos filhotes do Campine tá aqui, ó. Que é esse machinho, que é difícil de gravar ele porque ele vive pra fora. Não sei pra que eles não saíram até agora. A irmã dele aqui, ó, que é filhote de Campine também. Eles são filhote da galinha Campine, né? Mas não do galo. Por isso que não saiu, né? É bem pintadinho. É, lá atrás tem mais uma. Aí aqui a gente tem uma das frangas caipiras, né? Seu fêmea essa daqui, muito bonita, de tupete, inclusive. Aí os outros, tá faltando uma franga preta, pelo que eu tô vendo. É, uma franga preta e uma barbuda. A barbuda não fica junto, pessoal, uma bem riscadinha, porque eu deixei ela fechada no paulistano na época, né? Aí acabou que ela não ficou junto na turma aqui, não. Às vezes eles estão juntos, mas é muito difícil de estar. Ô, filhote, senta aí pra mim ver a outra, a douradinha. Ó, o tupanzinho vem vindo. Deixa eu ver ela. Dá licença, dá licença. Ah, não tá dando pra ver. E a cabeça dela tá lá pra trás, pessoal. É essa branquinha aqui, ó. Deixa eu chamar ela. Ei, psiu, ô marshmallow. Ô coisinha, psiu. Não quer olhar, pessoal. Eita, vem aqui mais perto, ó. Ô, psiu. Ei, você. Menina. Ei, menina. Menina. Ei, menina. Olha aqui. Ela tem tupete, pessoal, porque ela é filhote do meu. Oi, gente, ela nem mexe. Ô, psiu. Oi, tudo bem, coisinha? É essa daqui, filhote do Melo Leite também com a dos Campinas, tá? Ó, dos Campinas, pessoal, não ficaram tão bonitos, não. Ficaram assim, parece, é bonitinho, mas não muito, tá bom? Aqui é uma franga lá atrás, pintada muito bonita também, por sinal. Olha o tamanho dessa franga. Eu acho que é uma franga, gente. Um frango, sei lá, não sei. Tá parecendo um frango, tem hora que parece uma franga. Misericórdia. Cadê a pintadinha? Tu, pô, você viu a pintadinha? Ai, ai, cadê a pintadinha? Ó, aqui tem mais uma franga da Urubu, da chama da Ano Novo, muito bonita, por sinal. Aí ali na frente tem mais uma, ó. Também, muito bonita também. Bem escura, até o pé escuro, gente. Ó, aqui, gente, a barbudinha que eu falei pra vocês. Essa aqui tava fechada, né? Agora tá solta. Acho que ela vai ficar de porte grande, viu, gente? Achei que ela fosse ficar pequenininha. Eita, muito bonitinho. Ó, o pezinho dela preto também, gente. Eu gostei da cor dela. Só que eu acho que na próxima troca de pena dela, esses pintadinhos aqui vai sair tudo, gente. Vai ficar mais amarelada, sabe? Mas mesmo assim não deixa de ser bonita, né? Parece uma abelha, não parece, gente? Muito bonitinha essa franguinha aqui, gente. Ela é irmã também daqueles filhotes da perua, né? A perua criou, ano novo. Tá? Só que eu deixei separado, como eu falei pra vocês. Ela é muito fofinha. Que linda que você é. Você é uma princesinha. Olha a barbinha dela, gente. Ai, que fofinha. Ai, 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 vamos lá. Gente, ela tá com uma mania chata de querer ficar na tela brigando com os marrecos, querendo passar. E não tá ligando pro filhotinho, parece, entendeu?
Cadê os outros? Tá vindo ali. Vem. Tô trocando a água deles aqui, tava suja, pessoal. Vem, branquinho. Para de ficar disperso. Esse branquinho tá muito disperso, pessoal. Ele fica sozinho. Vem pra cá. Por que que você não tá ficando junto? Ai, deixa eu lá pegar ele, gente. Pera aí. Vamos lá junto com a sua mãe. Bora. Bora, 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 bora. Vai. Ele não vai ficar junto com ela, você vai ver só. Para, mano, para. Ó, lá vem ele, pessoal. Ó, você tá comendo, bebendo água? Não tá, né? Entra lá dentro e vê se tá bebendo água. Se você não beber água, que os irmãos dele é tudo ativo, pessoal. Ele não tá, não. Vai lá beber água. Não tá bebendo água. Eita. Tirar você daí. Vai, filhote, bebe água. Eu não vi bebendo água até agora, pessoal. Pera aí, caramujo. Fica aí, não. Vem aqui, vem aqui. Ah, agora entrou. Tô achando ele muito paradinho demais, gente. Você tem que focar neles. Tem que parar de focar nos marrecos. Para de querer bater neles. Ela fica estourando toda a tela pra tentar passar pro lado de fora pra bater nos marrecos, né? Tá brigando com o pote. Muito brigueiro, muito crinqueiro demais, gente. Credo, cruz, misericórdia. Deixa eu jogar aqui uma curvinha pra eles. Pega. Pega. Isso. Bora. Ela tava uma belezinha, gente, criando eles no começo, sabe? Ficava mais paradinha, bem deitadinha. Agora já tá fazendo bagunça já. Deixa o pote aqui. Aquele filhotinho lá não tá legal não, viu, gente? Os outros tá tudo ativo, ele não tá. Eu acho que eu vou pegar ele e vou fechar ele, porque senão... Olha lá, vocês, ó. Os outros tudo ativo comendo. Tá parado. Eita, lasqueira. Vem pra cá, caramujo. Vem pra cá, senão ela tá enfesada, capaz de até brigar, querer brigar com você. Então, ó, pega uma covinha aqui. É, não tá pegando comida mesmo, gente. Ai, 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 hein. Foca nele, esquece dos outros marrecos, tá bom? Esquece de mim, esquece, vai lá comer, vai lá comer. Ai, gente do céu, viu? Aí, ó, ela sai, aí os bichinhos já vão atrás dela, quer ver, ó? Ela vai lá longe, ó, e deixa ele sozinho aqui, ó. Tá vendo? Vai lá, volta, vai. Bora. Deixa ele fazendo a ronda lá, ó, ele já tá fazendo a ronda já, deixa ele fazer, você não precisa fazer não, tá bom? Ela é muito maluca, gente. Muito brava demais, credo. Tá, caramba, gente, pegar aqui, vem. É, hoje que é. Não tá enjoado hoje, não? Tá. Pega aqui. Olha o tamanho do rabo dele, gente. Tá. Isso. Pronto, vou sair daqui, pessoal, pra deixar ela. Só que eu tô vendo aquele filhotinho ali, ele tá muito parado, pessoal. Não tá comendo mesmo. Pensando em levar ele lá na criadeira, junto com os outros lá, né? Voltei aqui de novo pra trocar água deles e pra dar uma olhada no outro. Ele tá mais animado agora, gente. Só que, não sei, os outros estão mais ativos e ele não tá. Parece que ele tá com frio, gente. Os outros, eles comem água, quer dizer, comem água. Comem ração, vai pra água. Comem ração, vai pra água. Agora eu parei de colocar a ração molhada pra eles. Tô deixando a ração mais seca, porque eu tô vendo que ele estava toda hora procurando comida, entendeu? Então, deixei a ração seca ali no potinho. Inclusive, tá quase acabando, ó, pra vocês verem, ó. Eles vão lá no potinho, pega a comida e vai na água. Vou deixar o potinho de água até mais perto ali da comida pra ficar mais próximo pra eles, tá bom? Só que esse daqui, ó, paradinho. Eu vou pegar ele, vou fechar lá na criadeira junto com os marrequinhos e o gansinho também. Que senão, gente, a gente vai acabar perdendo ele, né? Tá muito paradinho demais. Vamos lá, então? Peraí, pega aqui a água. Oi. Depois, se ele melhorar, quando eu ver que ele melhorar, eu posso trazer de volta pra cá. É que eu tô achando que ele tá meio com frio, sabe? Tá meio carangadinho, parece. Pera aí, deixa eu trocar essa água, tá muito suja. Pera, não, pera. Pera aí, calma aí, calma aí, calma aí. Deixa eu deixar a água pra cá agora, mais perto... Ai, calma. Mais perto da ração. Eita, sujou de novo, farol. Aqui. Ó, pra você ver, ele fica lá desperto, pessoal, sozinho lá atrás. Eu vou pegar ele ali. Pronto, água limpa, depois tem que trazer mais ração pra vocês, né? Eu vou pegar aquele bebezinho lá. Calma, espera. Ele tá ativo, pessoal. Ele tá cantando e tudo mais, só que tá parado. Vem aqui. Ele tá esperto. Calma. Vem. Olha só, gente. Coloquei ele aqui agora, tá? Eu acho que ele realmente tava com frio. Ó, se eu falar, ele vem atrás. Manchinha branca, ó, tentando entrar de baixo. Eu achei que ele fosse sentir falta da mãe. Sentiu não, gente. Ele tava aí com frio mesmo, coitadinho. Aí ele melhorando, dando uma desencarangada aqui, eu já levo ele pra lá de novo, tá bom?
É que essa criança do Egito tá muito danada, pessoal. Os irmãozinhos dele tá mais ativo, né? Ô, Marrequinha, que tá espertinho, gente. Belezinha? Beberam água. Vem aqui, ó. Tem água aqui também. Pega. Tá com medo? Olha o chama-cedorzinho, pessoal. Douradinho. Bebendo água. Aí, dando uma melhorada, pessoal, eu já levo ele pra lá de novo, tá bom? Deixa eu dar uma aquecida aqui mesmo. Porque aqui os filhotinhos estão super aquecidos, eles não querem nem ficar aqui mais, entendeu? Tão quente que tá. Então eu vou deixar ele aqui durante um tempinho, depois a gente passa pra lá hoje, tá? Ainda hoje, tentar, né? Se não der pra passar ainda hoje, eu passo amanhã. O certo é passar amanhã, né? Enfim, vamos ver certinho como é que vai ser a melhora dele aqui no nosso estado clínico. Ah, vamos ver como é que tá nossos bebezinhos. Quer dizer, nossa não, né? Da Leona. Oi, meus amores, tudo bem? Olha só, gente, como é que eles estão crescendo mais rápido que feijão. Deixa eu ver vocês. Oi, dengo-dengos. Eu vi que no vídeo passado eles falaram assim, guto, né? Não mexe nos gatinhos que ela vai mudar. Ela não muda, gente. A Leona é, tipo, muito apegada a mim, entendeu? Então ela tá tudo tranquila. Talvez se outra pessoa mexer, pode ser que dê problema, né? Oi, tudo bem? Olha isso aqui, gente, como é que é clarinho. Esse parece bastante com a Leona, né? Só que ele é mais branco ainda que a mãe. Isso aqui é a cara da Esmeraldinha, gente, essa gatinha. Tem as mesmas manchas, inclusive, da Esmeraldinha. Meu pai tá arrumando a porteira ali, gente. Aí esse daqui parece um pouco a Esmeraldinha? Não, não parece não, tanto não. Isso aqui. Aí o pai, gente, não sei, tem um gato preto que fica, sei lá, na casa da Ida lá. Só se foi ele que subiu pra cá. Porque até onde eu sei, realmente não tem nem gato aqui no sítio. Tinha só eu de gato, só que tinha gata, sei lá. Ah, não, tem a Rosália ali embaixo, mas ela tem fêmea também só, pessoal. Ela não tem macho, não. Belezinha que eles estão, né, gente? Crescendo muito rápido. E eles estão gordinhos, pançudinhos, entendeu? Tá dando bastante leite, graças a Deus, pra criar eles. Não é mesmo? Oi, nenê. Quantos dias demora pra abrir o olho, gente? Não tô vendo oi desde nada, entendeu? Veja lá, desde que aqueles gatinhos arredio na tua e faz pra mim, entendeu? Tá. Colocando aqui já de novo. Tá aqui os bonitinhos, tá? Continue dormindo. Ele só dorme, gente. É tudo preguiçosinho. Misericórdia. Deixa eu pagar aqui o abajur seus. Ó, vamos lá, gente. A Samantinha que tava chocando lá na espada de São Jorge, debaixo da mangueira lá, já saiu com os pintinhos e já veio pra cá. Essa Golden aqui, ela é uma Golden super tranquila, entendeu? Então ela não é aquela Golden arisca. Apesar dela ser meio enfesadinha, tá, gente? Ó, tem um também molenguinho, gente, que eu fui buscar lá no ninho, que ele ficou pra trás, tadinho. Mas ele saiu do ovo faz pouco tempo, eu acho. Aí acho que ela já saiu pra vir comer, que os outros já estavam mais pertinho. E aí ficou ele pra trás. Mas ele tá bem aqui, tá dormindo lá. É, aí nasceu uma renca, gente. Nem contei quanto que tem. Tem um que parece que é verde, de tão, sei lá, escuro diferente que ele é. Aí nasceu tudo clarinho, né? É, saiu só um mais escuro, que aquele lá de trás está de costa pra gente, já que ele vira. Ó, o outro virando de cambota pra cima, coitado. Tá molenga. É, mas nasceu tudo quase na mesma tonalidade de cor, né? Tem só aquele realmente frango. Aquele pintinho ali, que falam pra vocês que eu falei que é um frango, o pintinho ali mais escurinho, ele é filhote de um galo que não tá mais aqui, tá? Ele tava aqui, era um samantinho. É meio cinza esse pintinho aqui. Então acho que ele vai ficar um pouco no porte meio cinza. O restante vai ficar tudo amarelo, branco, na cor dela ou do galo, né? Tinha uns pintinhos. É, eu passei tudo pra primavera, senão dá pra colocar até nela. Se bem que ela tá com uma renca muito grande, pessoal. Vamos deixar esse daqui mesmo, porque misericórdia, ó. Nem sei quantos são. Ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então uns 10 ou 11 pintinhos. Essas samantinhas aqui, quando elas criam de 11 pra cima, né? Eita lasqueira. E eles estão bem espertinhos, vocês estão vendo? Ó? Alguns, né? Esse aqui tá mais molenguinho, coitado. Inclusive, eu tenho que ficar vigiando ele, porque para ver onde que ela vai dormir, que eu tenho que colocar de baixo para dormir também. Aí acho que ela vai ficar por aqui, gente, até eles dar uma firmada. A hora que ele estiver melhor, aí ela parte meio do cafezal e lá ela cria eles, entendeu? É até bom que daí eu vou fornecendo água, comida para eles aqui na fase inicial, que eles já vão acostumando onde que tem comida e água, né, para eles aqui. Ó, o pai deles está cantando ali para baixo, pessoal. Vai para lá, molenguinho, vai. Tadinho, gente, ele tá muito molengo demais. Tem uns que são até douradinhos, né, gente, no sol. Cadê que eu falei para vocês que parece ser. Aqui, ó. Esse aqui parece que é verde, né, gente, esse pintinho. Ah, ele é cinza, gente. Ó, deixa eu te mostrar pra vocês qual que é. Esse daqui, tá vendo? Atrás desse amarelinho, tem um pintinho que eu falei que ele é verde. Na câmera não vai dar pra ver. Mas pessoalmente parece que ele é verde. Ah, ele é cinza, gente. Ele é um cinza muito claro comparado aos irmãos. É, deu pra ver uma manchinha agora no pescoço. Então tá, esses aqui são os pintinhos então da Golden, tá bom, pessoal? Ó, ó. Você vai levar esporro dela, menina. Ela vai te bater. Vai pra lá, mana. Ei, vai pra lá. Vai pra lá, doida. Ah, olha só, vai tomar um esporro da galinha, que essa galinha é brava. Não tem juízo, hein? Tadinha. Bom, fizemos as atualizações que eu precisava fazer pra vocês, tá? Só pra informar vocês, a mococa não pariu ainda, tá bom? Ah, pariu grave pra vocês, mas não pariu não. Tá enchendo devagar, no tempo dela, tá bom? É, o que a gente vai fazer agora? Ah, a gente vai levar os bebezinhos lá pro jardim, beleza? Gente, eu tava quase pra deixar ele já, porque o gancinho já tá grandinho, já tá empenado, vocês vão ver só. Só que o emuzinho não tá, né, gente? Eu não posso deixar o emuzinho. Mozinha é mais novinho que eles. Então,
Não vou deixar não. Vou ter que continuar nesse leve trás mesmo. E eu queria passar o tupanzinho junto pra esses aquáticos já, porque eu queria juntar as turmas de aquáticos, tanto a de esses do gancinho, né? Gancinho, os dois gancinho, marrequinho e o emuzinho, junto com a turma de marreco que já tá no porte grande, para levar isso pro jardim também, para acostumando. Vai ser um trabalho grande, viu? Eu tô quase pensando em fechar tudo lá, sabe, tipo com tábua e deixar eles lá. Aí o emuzinho não pode, gente. E se eu deixar ele sozinho, ele chora. Não sei o que eu faço, gente. Não sei o que eu faço. Enfim, vamos levar eles lá, que tá aí. Eles estão doidos pra ir nadar no pocinho deles e ficar zanzando pra baixo e pra cima, tá? Vou lá pegar eles e a gente vai lá. Oi, galerinha. Tudo bem? Couve pra vocês. Gente, seguinte. Tá meio complicado, viu? Veterinário pra dar uma olhadinha. Na minha cidade, já liguei pra todas as clínicas que tem aqui. Só que eles não cuidam de exótico, né? Então eles não atendem. Aí eu teria que ir pra cidades vizinhas pra tentar atendimento, né? Ai, ai, ai. Tô tentando ligar para as clínicas, só que eu não tô conseguindo falar com algumas eu consegui falar e eles falaram que pode dar uma olhada, né? Precisa levar para alguém e falar assim, eu dou uma olhada para você, enquanto a gente vai resolver seu problema. Ai, ai, duro que as consultas são caras, né? Mas enfim, é porque é exótico, né? É difícil. Na verdade não é que é caro, a gente é que não tem dinheiro. Vamos lá então. Então pro próximo vídeo, se tudo der certo, eu vou ver se eu consigo levar numa clínica, tá? Da vizinhança. Pra eles dar uma olhadinha nele. Tá cada vez pior, gente. Cada vez pior. Oh, meu Deus do céu. Olha, gente, vou te falar uma coisa, viu? Tanto que a perninha dele tá andando, pessoal, aberto. A gente tá falando pra vocês da constelação, né? Gente, eu tô achando que... Não sei não se ela bota, viu? Tô achando que não vai botar, não. Porque... No mês que ela botou, né? No ano que ela tava com a gente, que ela fazia postura, que ela fazia casal com o Evaldinho, ela botava no mês de final de setembro pra outubro. Já era pra estar pelo menos acasalando, já, e ela não tá. Eu tô achando que a gente não vai ter filhote dela. Será que ela tá muito velha, gente? Pode ser que ganha velha não bota, hein? Que coisa, viu? Queria tanto tirar filhotinho dela. Né, Tupã? Oi, meu amor. Será que a gente não vai tirar filhotinho da tia Constelação? A gente precisa tirar pelo menos um, né? Pra tirar um gancinho de cada mãe. Se bem que da Chiquinha a gente não tirou de novo esse ano, né? Você é a arteira? Deixa eu ver. Não, você é a boazinha. Cadê a sua irmã arteira? Você é arteira, você tá se camuflando. Você é a mais... Quer ver pegar meu dedo? Ó. A outra não faz essas coisas não, gente. É só essa daqui, ó. Ela é danada, essa menina aqui, ó. Ó, essa franga aqui, essa galinha, na verdade, né? Uma galinha já. Ela bota ovo azul, gente. Ela é filhote de quem? Primavera com mel leite, gente. Ó, a cara dela é a cara do mel leite, né? Não tem que tirar. Ela tá quase parada, gente, por causa que ela, depois que a gente fechou ela, que ela ficava solta, né? Depois que a gente fechou ela, ela queria ficar saindo pra fora. Ela ficava lá pro lado de fora, lá, e não queria mais ficar aqui dentro do galinheiro. Só que como ela saiu de porte grande, né, e toda assim desengonçada, aí alguma coisa ia acabar pegando ela. Aí tive que fechar, então eu tive que aparar as penas da asa dela, porque pra ela não ficar saindo pra fora de novo, tá? Ela botou ovo azul, gente, coisa mais linda essa galinha, né? É a cara do mel leite, ó, você olha pra ela, é o mel leite. Genética de polonês e uma galinha grande. Ó, gente, o peru tem a cara vermelha, o fazão odeia cor vermelha. Os dois ficam aqui se encrencando, tá vendo, ó? Ó, nesse vai e vem deles aqui. Pode parar com esse negócio, vocês dois. É bom, gente, também, que o fazão tá estimulando o peru a ficar bravo. Não bravo, mas tipo assim, fazendo gru-gru-gru, entendeu? Ficar abrindo a rodinha, territorialista, porque peru é territorialista, fazão também. Então, um estimula o outro, entendeu? Na verdade, o fazão, na verdade, nem liga muito pra ele, pessoal. Só quando ele fica com a cara toda vermelha assim, ó, que ele não gosta muito. Aí, ó. Tá vendo esse barulho que tá fazendo? Ele faz uma hora assim, ó. Quando o peru faz esse barulho de... É que ele tá muito bravo, gente, ó. O Zequinha, ele tem a turminha dele aqui, gente. As esposas dele, né? E é muito bonitinho demais que ele cuida muito bem delas. Quando elas vão botar, ele vai atrás, ficando me vigiando, entendeu? E eu não quero separar. E pra fechar elas junto, não tem como. Vai cantar? Por causa que é muita galinha demais, entendeu? Então eu vou deixar ele solto mesmo. O Lua, a mesma coisa, Lua. Pessoal, a lavandinha nossa, entendeu? Não, tem a fêmea dele. Poxa, a hora que você for cantar, o Jorjão cantou junto também, só pra atrapalhar, hein, misericórdia. Mas eu vou deixar ele solto mesmo. Aí as fêmeazinhas, como são franguinhas, estão fechadas lá por enquanto, não é mesmo? Ô, dois namorados! Gente, até agora, nenhum ovo dessa marreca aqui, viu? Eu tô vigiando ela todo dia de manhã, ela não tá botando essa danada. Só que eu queria, ó, tirar uns marrecos pintados aqui esse ano não vai tirar, né, ô danadinho? Ó, nosso casalzão aqui que tá com filhote, né? Fica o dia inteiro procurando comida pra alimentar os bebezões, que tá crescendo cada vez mais. Vou lá mostrar pra vocês como é que eles estão, gente. Estão muito grandes demais. E realmente, aquele branco maior vai ser um capuchinho, gente. A pena dele tá ficando bem levantada pra cima. É que os dois são filhos de uma capuchinha com um tileque, entendeu? Então eu imaginava que na próxima linha de geração, né? No caso, essa que nasceu agora, fosse sair algum puxado ou pro tileque ou pro capuchinho. Eu falei assim, a genética que for dominante acho que vai prevalecer nos filhotes. O que aconteceu aqui? Você jogou o pombo pra fora.
Coitado, tadinho dele, cara. Ele é irmão desse que tá com filhote, pessoal. É tio daquele que tá com filhote lá, entendeu? Não, é tio do filhotinho. Tocou o pombo dali, coitado. Tá fazendo um ninho, só pode. Ó, tá com a cara toda suja. Que coisa linda que ela é, gente. Ela tá sendo uma excelente mãe. Ó, o outro tá lá em cima lá, pessoal. Aquilo é uma fêmea, na verdade, né? Não, é um macho também. É um macho? Nossa, mas então tem mais macho que eu imaginava, gente. Então você é uma fêmea. Não, você é um macho também. É, você é um macho, tá fazendo ninho. Ai, sei lá, gente, tô tudo perdido aqui com esses pombos. Vamos lá pra gente ver os filhotinhos, pessoal? Filhotão, na verdade, né? Tá, vamos lá. Tá escuro aqui, né, gente? Mas vai dar pra ver os filhotes, tá bom? Fiquem tranquilos. Vamos dar uma olhada aqui nos pombinhos. Aí já tá no final da tarde já, gente. Vamos ver. Vai ser capuchinho, pessoal. Esse aqui a gente não sabe. Olha o tamanho que tá, né? Primeiro, né? Primeiramente é o tamanho. Rabo pintado, asa pintada, meio cinza. Vai ter pescoço capuchinho. Não muito, mas vai ter. Comparado à mãe, vai ser bem mais, né? Não vai ser igual a avó. Linda essa pombinha, gente. Não dá pra ver ainda as peninhas. Ela tá começando a ficar pra cima. O outro acho que já vai dar pra ver. Deixa eu ver. O outro já tá adiantado. Ah, já dá pra ver já, pessoal. Pera aí. Karma, Karma, vem cá, vem cá, vem cá. Nu. Vai mesmo, pessoal. Olha só o pescocinho, capuchinho. Eu falei, não vai ser forte, né? Igual a da avó, mas vai ser mais forte que os dos pais, né? Da mãe, principalmente. Olha o pescocinho levantado. Olha a manchinha que tem nas costas, que falei pra vocês. Eita, gente, que pescoço lindo. Calma, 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 vou descer você. Olha só que lindo, gente. Pescoço capuchinho. Calma, calma, calma. Vai descer aqui, ó. E vai entrar no buraco desse. Pra quem tava perguntando da Cacau, gente, ela não tá chocando, tá? Ela tá realmente sumida porque ela não apareceu nos vídeos, mas ela tá aqui. Ela não tá com ninho, eu acho. Pode ser que esteja com ninho, né? Mas não chocando ela não tá, não. Tá com uma cor muito bonita, pessoal. Eu acho que ela deve estar botando debaixo do porão, só pode. Porão não fechei, pessoal, porque toda vez que eu vou fechar tem alguma coisa botando. E se eu fechar, eu fecho as bichos lá dentro, entendeu? Gente, ano novo é uma perua tão velha, tadinha. Ela já tá botando muito pouco demais. Que arte é essa aqui, Christian? Ah, é o Copenhague, chegou, ó. Chega agitando, ó. Ó a marreca briguenta. Vai brigar com ele não, hein? Chega de briga, ó a jardineira. Tava falando pra vocês, ela botou dois ovos, parou, pessoal, não recolhi mais não. Tô até vigiando pra ver se ela bota em algum outro lugar, mas não, pessoal, não achei. Então, ela botou só dois ovos. Queria que ela ficasse choca pra chocar os ovos de peru, mas pelo jeito não vai ficar. Mas aí eu tenho uma galinha reserva pra deixar pra criar os peruzinhos, que no caso é a peruazinha, que é uma galinha muito boa, que sempre criou peruzinho pra gente, ela cria muito bem, por sinal. E olha só, gente, a galinha já saiu com o pintinho, né, essa mantinha, e do lado do ninho dela tem mais um ninho, deixa eu mostrar pra vocês. Deixa eu ir ali. Eu fui ali pra conferir, né? Que às vezes a gente tem que conferir se tem mais ovo pra nascer, se ficou ovo pra trás, ficou dois ovos pra trás. Inclusive eu tenho que fazer a ovoscopia ainda que eu não fiz, né? Só coloquei na chocadeira. Vi que choco não tava, né? Deixa eu ver. Aqui é onde que nasceu os dela, então é pra cá. Quer ver? Eita, perdi. Ah, não. Tá pra cá. Pera aí, vem pra cá. Aqui. Eita, não tá dando pra ver, né, gente? Ali, ó, tá vendo? Pera aí. Eita, ali, tá vendo? Onde tem o ninho? Tá com um, dois, três, quatro, cinco, seis. Seis ovos, né? Não, seis. Seis ovos, gente, tem ali, tá vendo? Um lugar bem escondidinho no meio da espada de São Jorge. Agora sim, as samantinhas resolveram que a espada de São Jorge é o melhor lugar pra fazer ninho. Bom, aqui deu certo. Tomara que dê ali também, né? Só que eu não sei qual galinha que é, não. Qual que você acha que é, mano? Eu não faço ideia, gente, porque junto com o galo, tá ficando... Não sei quantas que são. Depois tem que olhar direitinho. Vem, Moana. Vem, Joana. Bora, vamos. Tem uma chocando ali no jardim ali, pessoal. Perto do cacto. Vem. Perto do cacto. E aí ela vai tirar pintinho um pouco mais demorado. Aquela que era tipo a neta, a bisneta, neta de Altinha? Bisneta de Altinha. Ela não, até agora não apareceu com pintinho, não. E ela foi uma das primeiras a começar a chocar. Sei lá, né, pessoal. Nem sei lá. Ó, é por aqui que tá a outra galinha chocando, a marronzinha. Mas que ela já demora um pouco mais pra tirar pintinho. Quer ver, ó? Deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. Ali, tá vendo? Mas não tá nascendo ainda, não. Essa aqui demora um pouquinho pra nascer. Tá beleza? É, agora eu tô preocupado com a outra. E a outra faz ninho, nem sei onde que é o ninho dela, pessoal. Ela aparece com os pintinhos. Tô esperando ela aparecer com pintinho, inclusive, pessoal. Mas, sei lá, às vezes... Ela tá vindo pra comer. Então, ou seja, ela tá viva e os ovos tá lá porque ela tá voltando pro ninho. Meu risco é de não nascer, entendeu? Olha esse buquezão, gente, de rosa que abriu aqui. Vamos contar. Olha um beijo a florzinha ali. Eles são na caliandra vermelha. Ó, um único buquê, tá, gente? Tem uma, duas, três, quatro, cinco... Não. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Vai abrir um aqui, ó. Nove, dez, onze, doze, treze, quatorze,
15, 16, 17, 18, 19. Nossa, faltou um pra 20. Só que não tem. Ah, 20. Tá aqui escondido aqui, ó. 20 é 20. 20, pessoal. Deixa eu ver se tem mais botão pra abrir. Não, é só esse daqui que tá pequenininho. E esse daqui que tá abrindo. 20, gente. 20. E é só uma haste só, ó. Essa rosa é muito boa. E ela também é muito boa pra fazer remédio, gente. E ela tem um cheiro maravilhoso, tá? Essa daqui, gente, antes eu não via muita beleza nela, não. Essa flor aqui, tá vendo? Só que hoje eu aprendi a ver. Ela dá uns cachinhos, né? E depois dá uns espinhos aqui, ó, que fica a semente dentro. Parece um porco espinho, ó. E espinho é bom sim, pessoal. Isso aqui que é a semente dela. Acho que fica legal pra gente fazer uma cerca-viva com ela, mas... ela não produz tanta flor assim, não, sabe? Mas assim, aprendi a ver a beleza dela, pessoal. Ó, aproveitar que a gente tá falando de rosa, gente. Essa daqui tá abrindo também. Essa aqui eu comprei faz pouco tempo lá no mercado. Engraçado que quando eu comprei ela, gente, acho que ela tava na sombra, né? Quer dizer, ela tava no sol, mas acho que ela tava na sombra antes. Não tava pegando muito sol. Porque ela era dessa cor aqui, ó. Sei lá se muda de cor depois, gente. Porque ela era fundo amarelo, em cima rosa. Essa aqui já foi direto pro rosa, não tem nem amarelo. É que não tá dando pra ver direito a cor dela, vamos ver se no sol dá pra ver. Ah, enfim, gente, acho que... e essa daqui já abriu mais amarelado, tá vendo? É bom que num pé só a gente tem duas cores, né, gente? Tem mais botãozinho abrindo também, tá? Aí essa daqui já tá derrubando todas as pétalas dela já, tá vendo? É até bom que derruba, pessoal, pra elas formar realmente as mudas. Aí a gente comprou... ó, gente, isso aqui é lírio do vento. É... parece um alinho, né? Ele tá começando a soltar já os botões dele. E dura pouco tempo, pessoal, mas é muito bonitinho demais. Isso aqui não vai abrir de novo. Poxa, isso aqui não abriu no passado. Ó... tá vendo? Isso aqui são todos os botãozinhos. É um lírio do vento. Ele é muito simplesinho, mas ele é muito lindo demais, gente. Muito fofo mesmo, sabe? Tá nesse vasinho pequenininho aqui, ó. E ele adora, pessoal. Produz flor pra dedéu. E ele aumenta dedéu também, tá? Aí, o que ele mostrou pra vocês? Ah, aqui, ó. Abriu, gente. É um crisântemo lá do Drigo. Olha só. Só que pra mim era azul, gente. Eu podia jurar na foto, mas, enfim, deve ter vindo semente da outra. Ou deve ter, sei lá, modificado. E tem mais pra abrir, tá vendo, ó? Essa daqui tá mais bonita ainda, que ela tá bem cheia, tá vendo? Olha que linda. Tá linda esses crisântemos, pessoal. E tá no vasinho, tá vendo? Olha essa daqui, tá, gente. Acho que ela deu uma aniquiladinha essa daqui. Ela abriu pequenininha. Olha o pezinho dela. É uma coisinha fofa demais, tá vendo? O trevo que eu ia mostrar pra vocês. E a outra flor que a gente comprou. Olha só os trevos, pessoal. Como é que tá? Trevo de quatro folhas. Tá muito rápido. E assim, eu plantei quatro batatinhas, né? Foi quatro batatinhas que eu plantei. E já tá com um punhado, pessoal. Tá com mais de quatro. Acho que dentro de uma batatinha solta um monte de broto, pelo jeito. Ah, é isso mesmo, pessoal. Meu Deus, logo as folhas vão abrir. Aí eu vou começar a ter sorte aqui. Olha só. Também, tá? Aqui, ó, que eu falei pra vocês que a gente comprou. Essa daqui, gente. Essa aqui acho que vocês já devem ter visto. Eu vou ter que jogar no meu Google pra ver que flor que é, né? Tem bastante vendendo aqui no mercado. A gente já plantou algumas dessa daqui, mas não saiu. Ela é uma trepadeira. Fica muito bonita, pessoal. Tem duas colorações, acho que minha mãe pegou. Parece. Deixa eu ver. Duas colorações. Tem essa rosa clara, que tá bem bonita. E tem essa rosa mais choque escuro. Tem várias cores. Tem branca, tem vermelha, tem mesclada, entendeu? Não sei qual flor que é, mas a gente vai plantar em algum lugar. Uma trepadeira muito linda, pessoal. Olha, linda demais. Bom, eu vou finalizar o vídeo com vocês já, tá? Eu volto com vocês, então, no próximo vídeo. O que que vai ser? Não sei, pessoal. A gente vê aí, beleza? Pessoal, muitíssimo obrigado a vocês, então. Até um próximo vídeo. E falou!